solenidade de comemoração dos 50 anos do Cresce de Goiás foi no Palácio dos Colibris, na sede da unidade em Goiânia. Representantes de diversos segmentos imobiliários e seus convidados lotaram o auditório. Após a abertura da cerimônia pelo presidente da seccional do Estado, foi lançado pelos Correios o selo personalizado do cinquentenário do Cresce Goiás. O Conselho Regional dos Corretores de Imóveis de Goiás foi criado em 1962, pela Lei 4.116. O empenho pessoal do então deputado federal Ulisses Guimarães foi decisivo para que a profissão fosse regulamentada. E por esse motivo ele é considerado o patrono da categoria. Com o nome do representante político e em sua homenagem, 50 personalidades que fizeram parte do mercado imobiliário goiano receberam a comenda Ulisses Guimarães. Empresas, instituições, presidentes de creches também foram homenageados com troféus. E os funcionários do conselho receberam botões. Eu quero parabenizar o Oscar Hugo por esse trabalho brilhante que ele tem feito à frente do Cresce. Eu acho que, inclusive, culmina hoje com essa comenda Ulisses Guimarães e também com a inauguração desse prédio, Palácio dos Colibris, né? Que mostra o quanto ele levou a vida toda preocupado com a formação do profissional, não só com a regulamentação da profissão do corretor, mas também com a sua formação. A própria casa, esse próprio Palácio dos Colibris aqui, expressa isso, com a quantidade de ambientes voltado para a educação. É uma alegria muito grande o Distrito Federal estar aqui compartilhando essa comemoração dos 50 anos do Cresce de Goiás, principalmente porque o Cresce do Distrito Federal originou do Cresce de Goiás. E o trabalho que o Oscar Hugo vem desenvolvendo, não só a favor dos corretores daqui de Goiás, mas os corretores do Brasil todo nessa área da formação educacional, tem feito um diferencial muito grande. 50 anos de história, mas também de conquistas. Olha, a categoria nesse período cresceu muito. Eu já tenho quase 3 décadas na profissão e nesse momento passa um filme na minha cabeça. Realmente eu vejo a concretude desse crescimento da categoria, como evoluiu. É uma conquista difícil, mas uma batalha vencida, né? Nós temos aí 50 anos já de profissão regulamentada e para nós é uma satisfação muito grande e uma honra participar desse grupo direto dos corretores de imóveis. O presidente do Cresce Goiás comemora os 50 anos e destaca o trabalho em equipe do... Olha, 50 anos são 50 anos. Então, a gente não poderia deixar de passar em branco essa data, porque foi um trabalho muito árduo daqueles que nos antecederam. Então, a gente tinha que fazer uma homenagem a essas pessoas que tanto lutaram e nos deixou essa profissão tão boa. Então, graças a eles é que nós temos essa profissão. E hoje nós estamos, na realidade, comemorando desde o momento que Ulisses Guimarães encampou a luta pela regulamentação até o momento atual que nós temos a nossa profissão regulamentada, tudo certinho. E para nós é uma alegria muito grande. E eu sei que não é um trabalho só meu, foi um trabalho de várias pessoas, foi uma equipe. Aqui eu sempre falo, aqui é uma equipe. É a união que existe aqui no Conselho, cada um dando um pouco de si. Eu tive a oportunidade, o privilégio de estar na presidência, né? Mas se a gente pudesse dividir, dividiria, mas em pensamento a gente divide. Mas na realidade a gente fica muito grato, muito satisfeito e é uma alegria ter esse grupo com a gente. Para o futuro, ele destaca que há novos desafios. Olha, os desafios é a evolução da categoria, é a qualificação, a melhoria do profissional, melhor serviço para a sociedade, mais segurança nas transações imobiliárias. Então, tudo aquilo que a gente puder fazer para dar mais
tranquilidade nas negociações, nós estaremos procurando levar esses conhecimento, essa segurança para o corretor, para que ele transfira para a sociedade.